Olá, começa agora mais uma edição da Lesc em Dia com as principais notícias da semana do Parlamento Catarinense. O pagamento de impostos por meio da tecnologia PIX, idealizada pelo Banco Central, foi tema de um projeto de lei aprovado em plenário pelos deputados estaduais. A proposta permite que o contribuinte tenha o direito de realizar a quitação de débitos tributários, além de taxas e contribuições, utilizando ferramentas digitais. Segundo o texto, o objetivo é reduzir custos e melhorar a eficiência da arrecadação. O autor da matéria é o deputado Matheus Cadorim. Nós temos quase 6 milhões de catarinenses que usam regularmente a ferramenta do PIX e agora também vão poder usar para poder pagar as suas taxas, seus impostos estaduais. Uso como exemplo o exemplo prático, né, da facilitação dessa ferramenta, por exemplo, o pagamento de IPVA. Né? Suponhamos que alguém tenha sido pego numa blitz por conta de IPVA atrasado. Esse pagamento pode ser feito imediatamente, a compensação vai direto para o governo, inclusive, o que também é uma segurança para o governo, né, e a gente não tem necessidade de recolhimento do veículo. Isso é só um exemplo da praticidade que o PIX pode trazer para as movimentações financeiras aqui no nosso estado. A utilização do PIX também foi tema de outro projeto de lei aprovado em plenário, a proposta de autoria do deputado delegado Egídio Ferrari. Garante que a ferramenta possa ser utilizada no pagamento de fianças em Santa Catarina. Além do PIX, o texto permite o uso de transferências bancárias eletrônicas com essa finalidade, desde que os comprovantes das transações sejam incluídos nos inquéritos e autos processuais. Na análise do relator do projeto, na Comissão de Constituição e Justiça, a iniciativa ajuda a desburocratizar e dar mais celeridade ao processo. Nessas questões de fiança, que por vezes acontecem no fim de semana, que acontecem numa madrugada, né? Então, a própria Delegacia Geral de Polícia Civil, o Sistema de Segurança Pública, se manifestou favoravelmente e afirmativamente. O proponente desse projeto de lei, inclusive, é um delegado de polícia, muito reconhecido em Santa Catarina. O deputado Egídio é delegado de polícia e até pela sua experiência prática e por tudo aquilo que viveu, percebeu a necessidade da adequação do Sistema de Segurança Pública para permitir esses pagamentos através de PIX e nada mais justo do que o poder público, em todas as suas esferas, se adequar a essa nova realidade da economia e tornar, portanto, mais fácil a vida das pessoas em todos os sentidos. A comissão mista que discute a implantação de uma reserva extrativista na região do Cabo de Santa Marta, no litoral sul de Santa Catarina, recebeu um representante do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. O objetivo da reunião foi esclarecer os trâmites necessários para a instalação da RESEX no estado. Os espaços territoriais protegidos levantaram diversas inseguranças na população local, que teme a sua realização sem que o posicionamento dos moradores seja levado em conta. O analista ambiental do ICMBio, Aldísio Lima, explicou como são realizados os estudos e consultas públicas necessários. Na ocasião, a prorrogação do prazo de reuniões do colegiado para mais 60 dias também foi aprovada. Sobre o processo da RESEX, da proposta de criação de uma RESEX no Cabo de Santa Marta, essa é uma proposta que teve início em 2002, foi formalizado o processo em 2002. Ele teve uma série de estudos e chegou a ter uma consulta pública realizada em 2006. Depois, esse processo foi encaminhado ao Ministério do Meio Ambiente, que é o ICMBio, faz os estudos da proposta e, a partir desses estudos e dessa consulta pública, encaminha, se os estudos e essa consulta pública indicar pela continuidade do processo, encaminha ao Ministério do Meio Ambiente para depois ser encaminhado à Casa Civil da Presidência da República. Trouxe esclarecimentos que tranquilizam um pouco mais a comunidade, que vivia preocupada com a possibilidade de todo momento, intempestivamente, o Ministério do Meio Ambiente, o Governo Federal, elaborar um decreto, criar essa reserva, tendo em vista que os objetivos da comunidade, a situação ambiental da comunidade, ela se alterou muito desde o ano de 2002 até os dias atuais. Então, a posição do ICMBio de voltar ao local, de refazer os seus estudos, de entender que os estudos estão defasados, traz uma tranquilidade. Nem nós sabíamos que existia uma vontade de instalação de uma reserva extrativista nas imediações ali de tanto de Garopaba, depois Imbituba, Laguna, Jaguaruna, são vários municípios, uma costa bastante grande, e que isso a gente foi provocado por uma insegurança da população que nos procurou, que já tinha um certo conhecimento antigo, de 20 anos atrás, ou um pouco mais, né, e que isso veio à tona agora na mudança da presidência da República.
A Federação Catarinense de Basquetebol apresentou na Comissão Conjunta das Comissões de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente e de Esportes e Lazer um projeto da organização para a disseminação do esporte no estado. O presidente da entidade, Fábio Deschamps, esteve presente, atendendo a um requerimento de autoria do deputado Pepe Colasso, para falar das modalidades 3 contra 3 e 5 contra 5. O objetivo é integrar crianças e jovens no esporte como uma ferramenta de mudança social. Nós temos, na verdade, núcleos locais, onde professores pegam essas crianças indicadas pelas prefeituras ou pelos bairros e eles ensinam os valores do esporte, do basquetebol, né? Fazem a introdução esportiva, aí ali você tem o alimento, você tem a educação, você tem toda a sistemática e continuidade principalmente, né? Algo que não é esporádico, então você tem toda a continuidade anual para que a criança se desenvolva cada vez mais. Eles querem, através desse incentivo, fazer com que as crianças, né, os adolescentes, possam estar participando desse esporte que vem crescendo mundialmente e que está chegando com força no estado de Santa Catarina. E eles têm um programa voltado ao basquete 3x3, 3x3 e o 5x5, que é o basquete de quadra, de fomento e de iniciação desportiva. Principalmente as crianças lá do desporto escolar, desporto educacional, usando o esporte como uma grande ferramenta de transformação social, o desporto coletivo como transformação social. O presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Mauro de Nadal, o coordenador da Frente Parlamentar Santa Catarina Itália, o deputado Dr. Vicente Caro Preso e outros integrantes do colegiado receberam o novo embaixador da Itália no Brasil, Alessandro Cortese, que assumiu o posto em outubro. A pauta da reunião foi o andamento das negociações firmadas durante a missão Itália, realizada em setembro por parlamentares catarinenses. Entre elas, a instalação de um escritório consular em Santa Catarina e a intensificação do ensino da língua italiana no estado. De acordo com a comitiva italiana, a instalação do escritório está prevista para o ano que vem e depende do governo do estado, que deverá ceder um local para a unidade. Sobre o ensino da língua italiana nas escolas, os parlamentares deverão trabalhar para que um projeto de lei em tramitação no Congresso Nacional permita que a segunda língua estrangeira do currículo seja opcional, conforme a colonização de cada região do país ou estado. A presença do embaixador aqui em Santa Catarina, fazendo uma agenda e tratando de assuntos importantes que também já foram pauta da nossa ida na Itália no mês de setembro deste ano, é algo que vai ao encontro daquilo que é a expectativa do catarinense e a expectativa do parlamento catarinense também, que é a instalação de um consulado no território catarinense. Nesta oportunidade, também veio esta confirmação de que os trâmites estão em andamento e que possivelmente no ano que vem a gente faça essa instalação e permita com que os catarinenses que têm a pretensão de buscarem a dupla nacionalidade possam encaminhar toda a sua documentação aqui mesmo em Santa Catarina. Nós estamos num esforço muito grande e fizemos numa missão à Itália recente o pedido, o ato político junto ao Ministério das Relações Exteriores na Itália, em Roma, e a gente está torcendo para que o projeto do Sportello Consulário, uma agência consular de carreira, ela possa efetivamente iniciar no próximo ano, até palavras do próprio novo embaixador da Itália aqui no Brasil. Santa Catarina é um dos estados com uma maior presença de ítalo-brasileiro, não? Em todo o Brasil, um percentagem mais alto de São Paulo. Os deputados membros da bancada do Sul realizaram uma reunião sobre dois hospitais da região sul-catarinense. Primeiro foram apresentadas informações sobre a saúde financeira do Hospital de Caridade Senhor Bom Jesus dos Passos de Laguna, que enfrenta dificuldades financeiras, afetando o funcionamento e a manutenção dos serviços. Durante a reunião, também foram apresentadas informações sobre as obras de ampliação do Hospital Santa Terezinha de Braço do Norte. A construção inclui a expansão da unidade de terapia intensiva iniciada em junho de 2022. A secretária de Estado da Saúde, Carmen Zanotto, participou da reunião, que foi presidida pelo coordenador da Bancada do Sul, o deputado Pepe Colasso. A gente recebe, discutimos bastante, são hospitais importantes que a Secretaria de Estado já vem fazendo pagamentos regulares dentro da política hospitalar e também dentro da política de redução de filas, da fila zero, nas cirurgias eletivas. E a gente acolhe e vai discutir, dar os devidos encaminhamentos no momento adequado. O Hospital de Laguna, ele tem passado algumas dificuldades, apesar de ter uma mudança de gestão muito propícia que a gente tem acompanhado, mas foi um ano muito difícil. Eles frequentemente têm procurado a Secretaria da Saúde e também os deputados do Sul
para que nesse fechamento de ano possa ter um auxílio maior, para que eles possam suprir as demandas que eles têm financeira para aquele hospital tão importante, né, principalmente para a região da Murel. A outra questão é o Hospital Braço do Norte, que está ampliando, né, as suas instalações, e que está com as suas instalações quase prontas, mas eles precisam agora, para finalizar, eles precisam da climatização desse local onde está sendo ampliado, então eles fazem também uma reivindicação onde a bancada do Sul possa estar lutando para que esses recursos possam estar chegando, eles finalizando essas obras. A Comissão de Educação e Cultura da Assembleia Legislativa realizou um seminário estadual sobre o patrimônio cultural e material, sinergias entre os poderes e a sociedade. Transmitido de geração em geração, o patrimônio imaterial é aquele bem cultural que se manifesta, por exemplo, em saberes, ofícios, modos de fazer e em celebrações. O evento, realizado no Parlamento, contou com palestras com temas como boas práticas na preservação do patrimônio imaterial, o protagonismo da sociedade civil na área e a política federal de patrimônio imaterial. Constantemente nós temos recebido projetos de lei de origem parlamentar que declaram comportamentos, bebidas, alimentos, vários aspectos da nossa cultura como de patrimônio imaterial. A gente precisa discutir bem o que, que se constitui, qual é o regramento, né? Como que você denomina um bem culturalmente como sendo patrimônio imaterial. A gente vem debatendo isso muito na Comissão de Educação e Cultura, justamente na compreensão de que esse processo de patrimonialização ele precisa ser um processo olhado e avaliado a partir de vários perspectivas, especialmente de equipes multidisciplinares, né? Antropólogos, historiadores, historiadoras, fazedores de cultura, obviamente, para que se tenha uma análise se aquela manifestação realmente é um patrimônio cultural e material. A Assembleia Legislativa recebeu o espetáculo Mocotó em Cena, uma atividade cultural de encerramento do ano de atividades de contraturno escolar da Associação de Amigos da Casa da Criança e Adolescente do Morro do Mocotó, a ACAM. Essa é a 10ª edição da apresentação, que a cada ano propõe um tema diferente para integrar a arte e a educação. O tema escolhido para 2023 foi transformar a década de 60 em um grande espetáculo teatral, abordando principalmente o surgimento da música popular brasileira. Durante o primeiro semestre, as crianças experimentam algumas oficinas, como dança, teatro, música, e a partir disso a gente cria esse roteiro. E sempre tem um tema, né? Esse ano é ano 60, divino e maravilhoso. Então, todo o espetáculo acontece no formato de um programa de TV, que era muito comum na época, e aí todas as apresentações, elas são, na verdade, um show de talentos. O Alesc em Dia fica por aqui. Mais informações sobre as atividades da Assembleia Legislativa você encontra na nossa agência de notícias e nas redes sociais do Parlamento. Até a próxima!